Olá, boa noite. Sou Sueli Rocha, você está no canal Frequência Teta e hoje o tema é pai. Quem é que exerceu essa figura paterna com você? Como é que foi? Foi a figura paterna em você durante as suas etapas da vida. Isso é muito importante. Viviane Mundo está entrando. Boa noite, Viviane. Hoje Oi, nós boa vamos noite, Celine. conversar. A Tânia também deve entrar. Está entrando. Boa noite, Tânia. Boa E hoje nosso noite, boa papo noite. vai ficar animado. Como é que é? Que a figura paterna nas etapas da nossa vida foram nos influenciando, foram nos castrando, foram nos estimulando. Então, sua presença de vocês é muito gratificante, agradeço. E agora cada uma pode falar um pouquinho. Bem, eu sou Tânia, terapeuta, nutricionista, trabalho muito com atletas masculinos, vejo muito essa questão da figura paterna, do sonho, às vezes, que é do pai e não do filho, né? De ser jogador e tal, mas a gente vai falar um pouco mais depois, juntando o assunto todo, né? Então, além de nutricionista, sou terapeuta Teta Healer também. É um prazer estar aqui com vocês. E aí, Viviane? Tudo bem? Boa noite. Boa noite. Eu sou Viviane, eu trabalho com coaching, sou terapeuta Teta Healing, mestre PNL, trabalho também com Reiki, enfim. A gente busca sempre somar todas as possibilidades para poder atender da melhor forma possível. E a questão do pai é sempre muito presente para a gente que atende, conversa. Então, vai ser bem interessante. Vai, eu acredito que esse bate-papo aqui vai render. Então, gente, aproveita agora, tem aí um pontinho de interrogação abaixo para fazerem suas perguntas, para nós três respondermos e mandar direct para a turma vir participar do nosso bate-papo. Então, vamos começar assim de uma forma bem tranquila. Então, qual é a emoção assim boa de alguma atitude do pai de vocês para com vocês? Bem, eu sempre tive o pai muito presente, né? Então, aquela história que homem não pode lavar louça, que homem não pode ajudar na casa, isso nunca aconteceu em casa. Meu pai sempre ajudou nas tarefas diárias da casa, sempre ajudou na rotina da casa, dividindo função. Então, eu tive esse aprendizado de que pai ajuda nesse sentido. Em contrapartida, quando era para sair passear, os meus irmãos homens podiam e eu, mulher, não. Então, tinha um ponto e um contraponto, né? Não era um equilíbrio total. Eu, por exemplo, Ai. meu pai morreu muito cedo e a figura paterna foi meu avô materno. E o meu avô também exercia as funções de casa, né? E quando eu já estava adolescente, ele que me levava às vezes, porque o colégio inventou de fazer umas apresentações numa rádio no Rio de Janeiro, era ele quem ia. Então, e ele também fazia trabalhos em casa, de concertos, e eu ficava ali rodeando e aprendendo. Então, isso aí, nós estamos, por enquanto, estamos 2-0. Vamos ver a Vivi. Ah, eu venho de uma família, vai ser bem interessante o bate-papo, porque, por exemplo, eu cresci numa família em que eram bem distintos, cada um tinha a sua posição. Então, as coisas da casa sempre foram minha mãe, ela sempre ficou com a parte da organização, ela ficou sempre com a parte, ah, vai viajar, ela que preparava tudo. E o meu pai, ele sempre foi do provedor.
né? O homem presente, que sai para trabalhar, que chega em casa. Quando chega em casa, geralmente o jantar já estava pronto. É essa lembrança que eu tenho de quando eu sou criança, né? Que eu cresci nesse meio. Vou dizer que as coisas vão mudando e hoje as coisas já são um pouco mais diferentes, mas a base, o cerne é esse, é uma família dentro de uma tradição alemã, assim, né? Então, foi bem isso que eu vivi. Então, eu tenho a figura do meu pai, foi ele que me instigou e sempre trouxe interesse pela leitura, pelo livro, pela filosofia. Então, ele veio com essa energia. É, a minha família é de descendência alemã, embora eu não sei nem quem era, Ah, é? não sabia, não sei, até hoje nós não conseguimos pegar direitinho quem veio, né? Mas, por exemplo, lá em casa o meu avô ajudava, mas não fazendo comida. Ele ajudava a esquentar comida e a arrumar as coisas de casa, porque ele era pedreiro, né? Então ele estava sempre fazendo alguma coisa em casa. Mas essas funções eram bem claras, porque tanto ele quanto a minha avó trabalhavam fora, no mesmo lugar, assim como eu e o Carlos, entendeu? É mais ou menos parecido. E ele tinha, assim, alemão é muito engraçado, né? Porque a função da mulher e a função do homem é muito clara dentro de casa, pelo menos para mim, né? Pelo que você está falando, era igualzinho lá em casa. E ele dizia o seguinte: tinham quatro filhas, né? Então ele dizia o seguinte: eu só vou me intrometer na hora que você, Maria, falar alguma coisa que um rapaz desrespeitou nossa filha. Fora isso, era minha avó com as filhas. Eles dois conversavam e ela passava para as filhas. E ele não se metia absolutamente nada. Ficava lá ouvindo o radinho dele, joguinho de futebol e bom. Então é bem interessante, né, a gente observa essas Eu nunca atitudes. vi o meu pai participando nas tarefas da casa. É uma coisa que sempre ficou muito. Talvez é uma lembrança minha, né? Porque às vezes a gente descobre que a gente tem uma leitura diferente do que estava realmente acontecendo. Mas eu não. De participar na. De lavar uma louça, tirar da mesa, não. Ele sentava, come, levanta. Mas ele fazia outras coisas, por exemplo, a parte do conserto, manutenção. Então, é um pai que vai sendo moldado para mim como filha dentro desse padrão, né? Dentro dessa época ou dessa realidade que para aquele momento é o que a gente tinha e era o que eu precisava, vamos dizer assim, né? Que tudo é perfeito, nada é tal acaso. E assim, para vocês, né, pelo nosso papo aqui, todos os pais foram presentes. E eu acho interessante quando alguém chega para mim, algum cliente, e diz assim: meu pai foi ausente. Eu digo: ausente como? Né? Porque tem pais que na ausência eles são muito mais presentes até do que a mãe, né? Porque a família inteira está falando aquele homem está ali, né? Presente nos papos. É uma figura invisível, uma presença invisível, mas extremamente espaçosa, Presente. vamos dizer assim, né? Na relação familiar. Eu posso dizer que eu tive isso com a minha filha. Um pai ausente de responsabilidades com a minha filha enquanto pai, mas extremamente presente nos comentários. Porque o pai não faz nada, porque o pai não faz isso, porque o pai não faz aquilo. Ou seja, a gente reforça, né, que existe uma figura paterna que não existe. Não, eu acho até que existe, mas existe de uma forma bem denegrida, vamos dizer assim, né? Essa palavra não se deve falar. Bem desqualificada, porque o ideal é que essa filha pudesse olhar para esse pai sem estarem nos bate-papos essa coisa da falta. Mas de como ele está presente, por exemplo, dentro dela, nas células dela, né? Para ela começar a ter uma visão dela mesma, né? Porque nós tivemos a visão desse do meu avô, vocês dos pais, criada por nós, conforme até a Viviane falou com muita propriedade. Mas quando a família começa a falar desse
pai ausente, né, e que está presente, mas está de uma forma que todos olham a negatividade, como é que fica essa imagem dentro dessa moça? Porque ela não sabe a realidade. Uhum. Ela não entende, a criança ainda não entende o que, que é isso. Por que, que ele é para a família, ele é assim tão ruim? Como é que a minha mãe foi se relacionar com esse homem que é péssimo e agora ele é meu pai? Como é que é isso? Eu sou fruto do ruim? É, mas a criança, muitas vezes, ela não consegue, né? Ela não está numa posição que consegue fazer, por exemplo, desenvolver esse raciocínio, né? E é um desafio, porque as relações, por exemplo, eu com meu marido, é uma relação, ele com a filha, eu com a filha, é diferente. Né? Por exemplo, na mediação familiar, a gente trabalha muito essa questão de desenvolver, né, essa ideia de que a paternidade, a maternidade, ela está ligada à criança e só a criança, isso é uma relação deles. E que daí a gente trabalha, por exemplo, essa questão da presença e através da ausência, quem é. Então, tem muito espaço aí para trabalhar essa paternidade, né? Mesmo na ausência, mas é um desafio bem grande, porque você educar uma criança já é um desafio enorme, né? Imagina a mulher tendo que educar a criança querendo saber cadê o pai, e a mulher desabafando nessa relação o homem que ela gostaria de ter e que ela não tem, a presença que gostaria que ele exercesse, ele não exerce. Então fica uma, para a criança, eu acho isso complicadíssimo. Porque, por exemplo, em casa, o meu pai era um morto-vivo, né? Porque a minha mãe nunca enterrou o marido, né? Ela estava sempre falando, se seu pai fosse vivo, se seu pai fosse vivo. Não, ele estava vivo ali. Era o eterno presente. Entendeu? Aí você ia falar alguma coisa, Viviane. Pode falar, Tânia. Então, assim, acho que antigamente era um pouco mais separadas as funções, né? O que o pai fazia, o que a mãe fazia, o homem ainda era o provedor, né? Já, tipo, meus pais, meu pai e minha mãe dividiam essa questão de prover financeiramente a casa. Então, a gente vem modernizando a família e vem trazendo modelos de famílias que juntam com outras famílias, que têm outros pais, que têm o segundo pai, que tem uma segunda mãe, que tem uma outra casa. Então, a realidade hoje em dia não é mais aquele quadrado, né? Ela é uma realidade para ser desvendada, né? Porque é uma realidade que está mudando a cada dia, e além de ter duas mães, às vezes, dois pais, às vezes, né? Então, é uma realidade que está vindo com o passar da evolução da humanidade, mudando completamente um padrão quadrado, né? Então, os casos precisam ser analisados individualmente mesmo. É um conceito que deu, acredito que ele está em construção, né? A paternidade como conceito. Porque a configuração de família hoje, ela também está aberta, né? Então, o que é esse pai? Que presença é essa? O que é ser pai? Onde está esse pai e essa paternidade? Eu percebo que isso está muito em construção e é dinâmico esse conceito. Então, hoje você tem essa função, às vezes, sendo praticada por mais, como você comentou, por mais de uma figura paterna, por mais de uma pessoa, né? Um avô, um tio, o próprio pai. Quer dizer, é bem complexo, é muito rica essa discussão, né? Essa ideia. Agora, principalmente, né, como os casais se separam mais cedo, essa constituição das novas famílias, tanto do pai quanto para a mãe, porque aí vem um outro homem, vem uma outra mulher, e muitas vezes elas tentam suprir essas desavenças, botando panos quentes, tentando fazer alguma coisa pelas crianças.
Eu acho que as crianças, por isso, é que são verdadeiros aviões para tudo, porque eles vão lidando com as coisas do jeito que eles podem, porque é muita coisa, é muita interferência, né, de conceitos, vamos dizer. É porque a própria criança, por exemplo, no meu tempo, a pai só tinha um. Hoje em dia não quer mais dizer, né? Porque hoje você tem essa. É até para o próprio filho, quando entra numa segunda família, né? Por exemplo, tem uma separação, a pessoa vai lá, casa novamente, constitui uma nova família. E às vezes as pessoas. Às vezes, não. É comum, elas se darem muito bem. Então é uma outra pessoa, uma outra figura masculina. Né, com essa energia paterna que vai estar ali. Tá tudo certo. Eu acho que o importante é ser feliz, né, gente? Não, isso aí eu acho fantástico, né? Mas então, olha, quem está presente vai colocando suas perguntas aí embaixo, no pontinho de interrogação. Para vocês, né? Vocês eram mais agarradas aos pais ou às mães? Na primeira infância, assim, até os 7 anos? Eu acho que sempre fui agarrada com minha mãe. Eu acho que a vida toda, não foi na primeira infância, acho que foi em todo sempre muito agarrada, pegada à minha mãe, né? Diz que menina tem essa fase do pai, né? Mas eu acho que eu sempre fui muito pro lado da minha mãe, até porque eu tinha dois irmãos, né, meninos. Então, eu acho que a minha mãe acho que me defendia de algumas coisas, então acho que eu fui mais agarrada à mãe mesmo, sempre. Que você estava aí de vantagem, né? Era 2-1. Eu acho que eu vivi bem essas duas fases, assim, pelo que eu tenho de memória, uma fase eu fui mais ligada com meu pai, né, quando eu era bem mais nova, e depois, conforme eu fui crescendo, eu me aproximei muito da minha mãe, muito mesmo. É, a relação com os dois, né, é ótima, né, tranquila, mas talvez também depois da maternidade eu percebo que a aproximação e o laço com a minha mãe, ele sempre é trabalhado, ele sempre está em construção, ele é mais dinâmico, sabe? Tem coisas que eu volto, converso com meu pai. Né, a gente vê umas conversas muito interessantes, porque a gente vai trabalhando as nossas questões, o autoconhecimento é excelente. E eu já sentei várias vezes, pai, senta aqui, vamos conversar. Isso aqui, tem certeza, pai? Tu nunca queria que eu fosse menino? Umas coisas assim, sabe? Bem terapeuta. Então, mas a relação com a minha mãe, ela tem uma outra dinâmica, assim. Claro, né? Cada relação é uma relação. É, mas você tocou num ponto importante, né? Porque essa pergunta, será que você queria um menino? É típico, né? Até porque o homem, se tem um filho homem, vai ter ligação para falar com esporte, para ir para um jogo, para uma coisa. E já com a menina, não, né? E muitos pais começam a puxar as filhas quando não tem meninos, eles puxam as meninas para fazerem companhia a eles, né? É, Então, sim. é bem interessante. Agora, os seus pais, eles deixavam vocês fazerem esportes, estimulavam ou não? Lá em casa sempre foi estimulado a fazer esporte, atividade física, alimentação saudável. A única discriminação que tinha mesmo nessa relação era que os meninos podiam ter mais liberdade de passear e eu não. Né? Eu tinha que me preservar em casa, mas essa questão de esportes, estudos, a cobrança era igual para os três, né? Era a cobrança era igual para os três. É, o diálogo era o mesmo, não adiantava pedir para o pai dizer não e a mãe dizer sim. Se o pai dizia não, a mãe mantinha esse não, né? Então, tipo, a gente nunca pôde jogar lá em casa, né? Porque tem criança que joga. O pai diz não, a mãe diz sim. Lá em casa a gente nunca teve esse direito a esse jogo, né? Então foi sempre muito bem parcial. E você, Viane? Ah, pois é. A questão do esporte, eu sempre gostei muito de esporte. Mas para dizer assim, na minha família,
incentivo foi para música, para dança folclórica, foi mais a parte musical. Eu lembro que o meu pai fez muita questão que nós, na educação, tivéssemos um instrumento musical, uma formação na música. Mas o esporte eu sempre gostei muito, principalmente atletismo. Eu gosto muito, eu gostava muito de correr, aquela corrida de resistência, né? Que ela é longa e ela tem uma cadência. Então eu gostava muito. E eu acabava me destacando, porque eu acho que na minha época ninguém gostava muito de atletismo, mas para dar, do lançamento de disco. A escola que eu sempre acabei me formando tinha sempre Olimpíadas também. Então, a gente vivia o esporte muito intensamente. Hoje, né, a configuração atual está diferente, mas o esporte sempre é muito presente, né? Então, a gente tinha toda uma semana de grade de jogos, onde a gente praticava todos eles. A gente tinha na formação da escola que o meu pai me colocou, né, que eles colocaram essa educação física que acabou passando todos os esportes, regras de handebol, vôlei, né? Mas Interessante, é. lá no Rio, e eu estudava no colégio grande do governo, era vôlei, basquete e a parte de aquelas que faz com as bolas, ginástica rítmica, né? Que é com as bolas e com os arcos. Mas eu só fui saber que existia essa corrida que você gostava com a Olimpíada, já na fase adulta. Eu nunca vi ninguém andar nem correr daquela maneira, tudo assim, que eu acho mó barato. Lá vão eles, assim, né? Essa tem uma outra corrida, sabe? Essa ali é o atletismo de pista, corrida de fundo. Na minha época chamava assim, não sei. Os especialistas vão, tu talvez saiba, né? Ela não é aquela que tem a cadência. Ela também tem um nome, ela tem toda uma técnica, eu não sei fazer. Mas eu lembro que eu gostava muito, mas, ó, conversando, para ver como a gente tem memórias falhas, né? Mas, por exemplo, meu pai que me ensinou xadrez. Xadrez é um jogo, né? Então, às vezes eu tenho esporte, movimento, mas ele me ensinou xadrez e nós tínhamos uma mesa de ping-pong, que também é um esporte que está nas Olimpíadas, não está? É, tá até em dupla, individual e em dupla. Eu Pois tive é. xadrez na escola como matéria escolar aqui em Curitiba. Eu tive xadrez Nossa. como matéria escolar. Que Nós interessante. tínhamos como opção na educação física. Não, era uma Muito das dos matérias seus filhos. da grade, o xadrez. E tinha um caderno especial para você estudar jogadas, os lances. Era mais para desenvolver lógica e raciocínio, né? Mas a gente tinha aulas de xadrez. Fantástico. Eu fui saber que existia xadrez, eu devia ter uns mais de 25 anos. Eu achei super difícil aquilo. Ele ficou louco. E vem para cá e vai para lá. Eu ficava com aquele reloginho, então, do lado, marcando o tempo. Eu achava aquilo assim, o máximo, né, da capacidade de um ser humano de conseguir raciocinar dentro daquele tempo, fazer a jogada e já pensar em jogadas à frente. Eu acho fantástico. Muito interessante mesmo. Agora, hoje em dia, né, vocês adultas, como vocês imaginam que um homem, não digo o marido ou ex-marido de vocês, não, mas o que que um homem que deseja ser pai, não é nem quem não deseja, quem deseja ser pai, o que que ele precisa desenvolver para ser um bom pai? Querer ter um filho é a primeira coisa. Entender que vai precisar de disponibilidade e há uma doação, né? Há uma parte que há uma renúncia, uma palavra assim que parece meio ruim, mas existe uma parte da educação de uma criança que ela é a renúncia, por exemplo, de que as coisas são lógicas. E que eu vou falar uma vez e tá pronto. Eu não vejo, às vezes, muita tolerância no masculino para fazer aquela parte da educação que é extremamente cansativa, na minha opinião, que é a repetição. Você repete, você repete, você repete, né?
porque a gente vem de uma linha, ou né, a minha conhecida que escreveu não leu para comer. Então, a regra é essa, tá clara, acabou. A coisa é dessa forma que anda. Agora, não. A nova educação, ela é educativa. Então, você vai, é por repetição. Você explica, explica. Então, eu acredito que isso é uma parte importante no aspecto masculino. Então, acho que não dá para generalizar como nada, né? Mas eu acho que isso é uma coisa muito importante na educação de uma criança. É, eu estava lendo. Eu acho que nem mãe nem pai vem com manual. Então é uma coisa muito complexa, né? Porque você vai lidar com outro ser humano. Então, além de ter a vontade, você tem que se imaginar o quanto que você vai precisar ceder, sentar e querer aprender com isso. Né? Então, acho que um pai tem que estar disposto a todos os desafios da paternidade. Né? Então, tipo, eu quero ter um filho, estou disposto a todos os desafios, porque não vem com manual. Não, não é verdade. E olha que construir esse manual é a cada instante. Né? Eu vi recentemente, falando desse dia de paz, um falando que o pai para ele, era um homem falando, pai para ele era na primeira, assim, até os 7 anos, que tinha que ser aquele que direcionava e que depois tinha que começar a funcionar como amigo, mas que são duas etapas realmente a serem construídas, que não vem, aquilo não ocorre naturalmente, né? Então, tem que ter isso que vocês falaram: a paciência, a perseverança, a tolerância, o repetir, o repetir, o repetir. Porque, por mais que a gente repita, muitas vezes a criança não entendeu, porque ela está vivenciando a experimentação, às vezes, até de um movimento. Ela não tem a intenção de alguma coisa além disso, né? Além do movimento. Então é muito interessante como é que o ser humano vai sendo constituído para depois, em função daquilo que ele vivencia, se tornar uma crença, depois pode se tornar um medo ou um avançar com autonomia, com independência, né? Então a segurança e a confiança que vão sendo construídas nessa fase inicial é muito importante para a criança, mas como é que isso é construído? Eu nunca pude apanhar, minha mãe só gritava, mas eu fazia um escândalo tamanho, então era um negócio absurdo, que eu berrava, chorava, e ela era não, não, sim, acabou-se. Então podia apanhar, quem olhasse parecia que eu estava apanhando horrores, ela não tinha nem chinelo, ela não pegava. Era só escândalo da Sueli para o avô ou a avó vir socorrê-la, entendeu? E ela tirar vantagem. Então, quando a Tânia falou que lá na casa dela as crianças não tiravam vantagem, eu acho isso fantástico, porque criança é danada. Nisso a criança é sábia, né? É porque a criança aprende por associação, né? Ela vai crescendo, primeiro ela chora, ela ganha. Então ela vai chorando, cada vez chora mais. E o pai e a mãe não tem manual, né? E a repetição não é sempre igual. Não coma isso, não, não. Isso aqui, não come isso. Ó, essa comida não é boa para ti. Isso aqui não é nutrição. Tem o comer e o não comer. Cada vez é a mesma coisa, falando de formas diferentes. Então, você também é importante você conseguir parar, observar, entender como essa criança, como esse ser, essa alma faz essa associação. E daí, quando ela começa a associar, que eu vou para minha mãe e falo assim, ela deixa, daí ela fala para falar para o meu pai, se ele estiver fazendo isso, ele está ocupado, então ele vai dizer, tá bom. E ela vai crescendo nesse meio. Então, tem que ter o alinhamento entre quem está educando e a criança. Né? O quem vai fazer isso, que vai. Então, quando o casal já tem isso definido, vai mais fácil. Mas ainda assim, é um desafio constante.
Eu conheci uma colega já no ginásio, e uma vez nós íamos sair, não sei o que a gente ia fazer, e ela disse assim: mãe, posso? A mãe disse: pode, fala com seu pai. E ela foi saindo. Aí eu virei para ela e disse assim: ué, você não vai falar com seu pai? Não, para ele, ela já deu sim. Se ele perguntar: por que você saiu? Porque minha mãe já deu sim. Ela, se eu vou lá, ele vai dizer para eu falar, para perguntar à minha mãe. Minha mãe mandou perguntar, eu já decidi. Então, ela decidia no meio do caminho e saía fazendo. Eu fiquei muito espantada, porque eu não tinha essa experiência, nem essa esperteza, entre aspas, entendeu? Se um deles lá em casa dissesse não para mim, era definitivo, eu não podia sair. Ai de mim se eu saísse, né? Aí eu disse: oi. Então é muito interessante, como é que os filhos se aproveitam dessa percepção que eles vão tendo, né, de como é a relação, se pai e mãe estão numa equipe ou não. Se pai e a mãe não estiverem alinhados, os filhos deitam e rolam. Isso aí realmente é impressionante, né? E a gente vê assim a questão dos pais, às vezes, né, que também tipo são super pais, né, que às vezes eles querem viver um sonho que não é deles, ou querem que os filhos façam um sonho que não é deles. Então, na minha jornada como nutricionista, às vezes a gente vê muitos atletas que os pais têm o sonho que o filho seja jogador, não é o sonho do filho. Assim como tem mães que colocam crianças no balé, que as mães queriam ter feito balé, não tiveram oportunidade, aí acabam colocando a criança no balé, mas a criança não tem a menor coordenação motora, né? Mas é o sonho de estar fazendo, né? Então, tem esses. Eu não sei se seria o certo chamar de super pai, né? Que tipo. Ele coloca o objetivo para o filho, incentiva o filho, mas que na verdade ele acaba vivendo, forçando o filho a viver um sonho que não é dele. É um sonho, não é um sonho do filho, é o um sonho do pai. Isso eu encontro muito. É, nas Olimpíadas mesmo, você repara que tem alguns filhos que têm essa questão muito clara, né? De que é um sonho dos pais. Antes, né? Em geral, esse jovem não vai até uma Olimpíada. Ele vai ficando na peneira anterior à Olimpíada, porque ele não está fazendo aquele esporte por aquele prazer, né? De ser aquilo. Eu estava ouvindo aquele da canoagem e eu achei muito interessante, porque o técnico dele faleceu há 2 anos atrás, mas deixou todo o treinamento dele arrumadinho. E ele persistiu. Mas o que eu achei mais importante, porque era uma pessoa de outra cultura, foi ele dizer que tinha incentivado para que ele seguisse o objetivo dele, que ele fizesse o que ele gostava e que cobrava dele essa perseverança. Então você veja, eu acredito que esse homem teve a questão assim de exercer a função paterna, né? Porque o pai tem a função de levar o filho para o mundo. Então, esse técnico, né, ele exerceu essa função estimulando para que esse rapaz fosse para o mundo, né, e ganhasse o que ele queria lá na frente, né? Ele deu as condições, deixou tudo preparado, ele morre, parece que de câncer, mas deixa tudo preparado. Quer dizer, eu, um filho para aquele homem, foi um filho, porque senão ele não ia se preocupar em deixar os treinamentos escritos para que ele pudesse fazer. E ele faz e consegue, né? Então, eu acho assim, o quanto é importante, às vezes, né, como nós estamos falando do conceito da paternidade, um pai aqui se torna presente, ou uma figura paterna, que se torna presente na vida de alguém, estimulando, já está meio caminho andado. O que que vocês acham?
Eu acho que faz todo sentido, porque eu vejo que, às vezes, os próprios treinadores e preparadores físicos dos meninos acabam tomando essa figura paterna, até na parte de motivação mesmo, né? Tipo, vai lá, você vai conseguir, né? Aquela coisa que o pai teria que estar. Porque hoje em dia, eu não sei se o mundo está tão corrido ou realmente os valores se perderam, né? Mas a gente tem muito pai e mãe cansados, né? O pai sendo cansado de ser pai, e, ou que não sabe ser pai ainda, que não aprendeu tudo aquilo que a gente falou, e acaba deixando mais a responsabilidade do filho, da educação no lugar do aprendizado, porque eles acabam jogando para a escola, para os treinadores, para as escolinhas de futebol, a função de educar, de ser pai. Né? E a escola não, ela é a obrigação de alfabetizar. Então, há uma substituição, às vezes, dessa questão do pai, né? E numa segunda figura que nem da família é. É interessante. Ah, eu vejo que nessa linha que a Tele comenta, é justamente que o que acontece, às vezes, no aspecto familiar, está acontecendo na escola, que é não ter mais espaço ou não existir pessoas disponíveis que ofereçam essa, né, que tenham essa habilidade de oferecer o que um jovem precisa, né, que é o tempo, que é alguém que escute, alguém que esteja ali e não julgue, porque é o maior, né? Quando a gente é adolescente, a gente tem milhões de questões, a gente geralmente não se abre por muitos motivos, mas um deles é que a minha tia vai falar não sei o quê, a minha mãe não vai deixar, e eles precisam de alguém. E o que, que eu vejo na figura do treinador, ou até da treinadora, né? É alguém que eles possam modelar. Como a gente trabalha, o ser humano trabalha com a associação, o adolescente ele está crescendo. E o atleta, ele começa desde cedo, né? E ele pega justamente esse período, e eu acredito que o treinador está ali e ele oferece o que ele precisa. Ele passa muitas horas com o treinador. Um atleta tem uma rotina de treino que é, dependendo do esporte, é uma coisa que eu nem faço ideia, porque são muitas horas, é mais do que um trabalho. Né? A minha filha fez durante treinamento do que em casa, e muitas vezes até do que na escola. É, a minha filha fez ginástica rítmica ali, umas atletas que competiam a nível internacional. E elas, em época, o treinamento delas era muito forte, eram muitas horas treinando. E não é simples, né? São exercícios que exigem do corpo, precisam de disciplina. E eu percebo que é isso que faz com que essa relação, né, acabe se estreitando tanto. É, eu vi agora, recentemente, uma que disse que ela passou 2 meses fora do Brasil. Porque eles fizeram treinamento, acho que ela era do judô, que ela fez um treinamento, foi lá para o Japão, em 2019, e era para fazer um treinamento rápido. Então, em vez de ser ou natação, não me lembro agora, eu sei que é na natação, porque de 10 quilômetros, fizeram 5, porque senão a temperatura estava alta. Então ela saiu 2 meses antes do Brasil, foi para uma cidade lá no exterior para ter a água com a temperatura de 31 graus. Ela ficou treinando lá para só 10 dias antes da competição ela ir para o Japão. E ela ganha, foi fruto disso, desse meu treino. Quando ela contou que a técnica tem um anzol e que pendura uma garrafa de água na ponta, porque vai paralela, ela vai nadando. Aí, de repente, ela nada aqui, né? Ela tem que nadar aqui, pegar a garrafa aqui, beber água. Eu digo, gente, olha quanta loucura! Eu não consigo imaginar que uma atleta
fazia isso. E aí eu fiquei ouvindo todas as estratégias para ganhar quanta coisa, quanta gente, quanta mobilização, né? Então eu digo, meu pai amado, e o que eu achei interessante, até da outra vez eu comentei com a Tânia aqui sobre isso, é que agora a imprensa começou a acordar que uma medalha de bronze, uma medalha de prata é muita coisa para o brasileiro. Eu digo, para o brasileiro, qualquer medalha, qualquer lugar que ele alcance, já é um troféu. Porque vocês veem, de 300 e poucos que foram, 44 foi por conta própria, sem nenhuma ajuda. São Paulo, 77% é que tinha ajuda, o resto não tinha. Imagina o que é isso, porque é um gasto imenso. Né? Tem alimentação, tem toda. Lá eu acho que tem lugar para ficar, não sei como é que é. Mas tem o transporte, como é que fica isso? Tem toda uma infraestrutura, né? E muita coisa, não é só o gasto para ir. O gasto aqui para treinar, uma roupa de natação custa uma fortuna. Aquele macaquinho que eles nadam é caro, o cloro destrói. Então, o atleta tem que ter dois uniformes, às vezes são caros esses uniformes. Então, dependendo da modalidade, gasta aqui desde para treinar. Para ser atleta, existe um gasto grande. Não tá é louco. Só lá. Tem uma pergunta aqui, peraí, deixa. Ah, não, não é pergunta, não. Mas é interessante isso, né? Porque a gente às vezes questiona, né? Não sei vocês, lá em casa era assim, tinha que tirar 10, não tirou, não fez mais do que a sua obrigação. E parece que a medalha de ouro é mesmo nesse viés, né? Ou tira a medalha de ouro ou não fez mais do que a sua obrigação. Mas não é bem assim. Como 10 para a gente não era por obrigação, às vezes a gente não tinha condições de tirar, por mais que se estudasse, que se dedicasse, lá nos treinamentos é a mesma coisa, né? Em qualquer esporte. Na vida, em geral, é assim, né? Nem todos tiram 10. Mas a expectativa é grande. Então, quanto maior a expectativa, mais estresse fica, mais estresse gera no atleta. Mas, aliás, qualquer expectativa em qualquer área gera estresse, né? Então, às vezes os pais não estão nem preparados para essa expectativa toda que colocam em cima dos filhos, para pôr menos expectativa, para poder colher um resultado melhor. Os pais não têm noção, às vezes, desse preparo, de quanta expectativa eu vou colocar em cima do meu filho. É verdade. E é isso que a Viviane estava falando da ginástica rítmica. Elas têm um trabalho, né, de perfeccionismo, de detalhes mínimos, até do bolsinho tem que estar assim. Eu fico horrorizada, aqueles pés voando e aquele dedinho tem que estar tortinho, né? Que é muita coisa, porque é muito detalhe ali. Então, é muito treino. Eu não sei como é que aquelas meninas aguentam, ainda mais quando é em grupo. Eu digo, como é que elas conseguem, né? Fazer aquela sincronicidade toda e ainda lembrar desses tem o ritmo da música, tem que jogar o objeto no lugar certo, na hora certa, na altura certa. É muita coisa. Gente, eu acho fantástico, sinceramente fantástico. Mas vamos agora trazer um pouquinho do nosso bate-papo para o Theta Healing. Eu sei que o Theta Healing ajuda tanto ao homem quanto à mulher na questão da maternidade e da paternidade. O que que vocês têm assim de experiência? Vocês já trabalharam com alguém, já trabalharam essa questão de ajudar quando a mulher, por exemplo, está grávida? Ou quando elas vêm com uma questão da relação mulher e pai da criança, porque às vezes não está casada, mas não importa, né? Como é que é isso para vocês? O que que vocês têm de experiência?
Eu acho que a gente sempre acaba trabalhando o aspecto maternidade, porque quando a gente é mãe, a gente acaba trazendo as nossas experiências, a nossa vivência da maternidade. Então, o Theta Healing ajuda a resgatar muito isso, né? Então, quando a gente é mãe, a gente vivencia o que a nossa mãe acabou passando para a gente, né? Enquanto a gente estava no ventre, e eu acho que a Theta Healing traz essa experiência maravilhosa, a experiência do bebê no ventre, que a gente faz de uma forma muito amorosa e começa a ter essa amorosidade toda na vida, né? É muito difícil a gente levar a vida com graça e leveza, mas é um desafio diário a gente ter que conseguir levar a vida com graça e leveza, e tudo está certo. E se tudo está certo é a grande questão, né? Até a gente entender que tudo está certo e aceitar, que é uma constância, independe de faixa etária. E para você, Viviane? Pois é. Então, para mim, o Theta Healing, ele vem assim. Eu também compartilho da mesma posição que a Tânia. Gosto de falar do que eu vivo, né? Do que, como foi para mim. Como é para mim. E não tem manual, e olha, a maternidade é algo assim que caiu assim de paraquedas para mim. Então, eu não sou a mãe mais calma do mundo. Tem coisas que até hoje eu já surto para fazer. Então, quando a Sofia começou a falar para mim, já foi uma bênção. Porque daí tu sabe onde dói, né? Porque, enfim, é o primeiro filho sempre. Acho que a inexperiência, né? Agora, até hoje, né? Quando eu tenho um desafio, uma dificuldade, ou a Sofia está doente, né? Ainda conversamos na semana passada, né, Sueli? Como é importante a técnica, essa, não é nem técnica, né? Eu sempre chamo de conexão, né? Essa conexão com o Theta Healing te permite desenvolver. E eu preciso muito, que no meio daquilo ali tudo, que às vezes eu posso vir a me descontrolar, eu preciso, não, me acalmar. E o Theta Healing me dá a conexão e a orientação que eu preciso. Então, calma, respira, né? É aqueles minutinhos que tu precisa para essa conexão. Tu ir lá em cima e pensar, olhar diferente a situação, olhar de fora. Poder praticar isso que tanto fala, discernimento, né? Na hora ali, tudo mistura, né? Não é bem assim. Então, para mim, é a melhor coisa. Então, não, calma, é assim, vou fazer desse jeito. O que que a Sofia tá precisando, né, a minha filha? Ela precisa disso, nesse momento, vou fazer isso. E aí, como limpa o teu canal, o teu cérebro, né, dá aquela baixada, tu começa a intuir melhor o que precisa, você escuta melhor e consegue fluir no que você precisa fazer, como mãe, como pai, no caso, né? É, e às vezes até na relação, nas parcerias, tanto afetivas quanto profissionais, porque tem momentos que a gente se perde. A gente, eu tenho visto, por exemplo, hoje mesmo, né? Nós saímos e eu fiquei vendo, eu não sei como é que está para vocês, mas eu tive umas experiências esse final de semana de eu falar assim para o Carlos, ó, vamos na casa de tal fulano. Ele disse assim, eu não vou entrar, tá? Eu digo, como não? A gente, há tanto tempo que não vai lá, a gente vai entrar. E a gente não pôde entrar porque a pessoa tinha falecido de Covid. E quando nós saímos de lá, eu disse para ele, nossa, olha só, você captou que a gente não ia entrar. Só a gente não captou o motivo. E aí hoje nós estávamos saindo, fomos resolver um negócio, e por duas ou três vezes eu disse, opa, olha o que, que você está captando, olha o que, que você pensou. Porque ele pensou e aconteceu.
Aqui, assim, sabe? Tipo, um cara querer sair na frente dele, o outro abrir uma porta de repente. Eu disse, o que você estava pensando? Eu estava pensando no que ele ia fazer. Bastou ele pensar no que o outro poderia, o outro fez. Então, agora, se a gente traz para uma relação mãe e filho, imagina isso. É de enlouquecer qualquer um. Porque você não tem discernimento, essa clareza. Você pensa e daqui a pouco já tem que estar tomando uma decisão. Eu fico imaginando essas mulheres que tiveram muitos filhos. Tem um programa na televisão que ela já está com 13 filhos. Eu digo, gente, como é que pode? Ela tem 13 filhos, assim, vários de gêmeos, e já tem duas gravidezes de trigêmeos. Então, assim, blum, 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 rapidinho. Aí a filha mais velha estava dizendo assim: eu quero parar, eu quero sair num lugar que eu fique sozinha, que não tenha barulho de criança. Então, eu fico imaginando essa mulher: como é que pode? Né? Como é que ela, qual é o discernimento nessa algazarra toda? O que que elas fazem de milagre para manterem a relação? E para manterem a educação desses filhos. Você vê, você está trazendo o exemplo de uma criança sem manual. Agora imagina 13 crianças sem manuais. Eu acho que quando tem muito filho, ele acaba sobrecarregando os mais velhos. Eu vi isso, já vi isso muito em família. Eu não posso ser porque tenho que cuidar do meu irmão. Sabe aquele filho temporão, que tem diferença de 7, 8 anos? Eu não posso fazer isso porque tenho que cuidar de fulano. E depois, quando ficam adultos, as pessoas começam a rever que filho acaba sendo um peso. Então, hoje em dia, as pessoas estão tendo em média um filho ou nenhum, justamente talvez pelo peso que carregaram isso, ou até pelas crenças que vêm através do DNA dessas pessoas que sofreram com esse muito que tenho que cuidar dos meus irmãos. Eu já tive vários clientes que elas não quiseram ter filhos porque elas, em pequenas, já tinham diversos filhos. Elas cuidaram de vários irmãos. Então, realmente, na fase adulta, chega. Não quer E mais filhos. tem homens que não querem ter filhos. Exatamente, porque essa crença de que filho é um peso pode ser um peso financeiro. Como pode ser que é mais uma boca, né, para alimentar, como pode ser esse peso emocional, porque depois como é que eu vou dar conta disso? E eu achei interessante porque eu estava assistindo um programa e um rapaz, ele disse que entre os homens, que na comunidade dele, entre os homens, que se algum rapaz chega e diz assim: ah, você é pai. O quê? Pai? O que que ela quer? Ela quer o teu dinheiro? Por que que ela não tomou anticoncepcional? Eu fiquei tão assustada porque eu disse, nossa, em pleno 2021, e é bem isso, quer dizer, filho é um peso. E aí a culpa ainda vai em cima da mulher, porque a mulher é que não se cuidou. E olha, gente, eu sempre digo para todas as mulheres, a nossa independência sexual teve um peso muito alto com a pílula. Então, eu falo sempre para a jovem, cuidado, porque essa independência sexual para nós não é o fato de ter filho, mas o fato de tomar a pílula, quanto desequilíbrio hormonal ocorre. As consequências só virão depois. Eu digo, Isso é bem quando uma liberdade, né, Sueli? Isso aí é bem questionável. Isso aí dá pra gente conversar bastante. eu acho, porque eu vejo que isso aí não tem essa liberdade, o custo é altíssimo, só que não vem a fatura quando a gente começa a tomar a pílula, ela só vai aparecer a fatura mais tarde, né? E vou colocar mais assunto para um próximo bate-papo. As mulheres que já tiveram vários filhos e que os homens têm medo de vasectomizar e elas continuam sendo submissas e consumindo essa carga hormonal grandíssima.
Né? Então, tipo, não é só a adolescente que teve a liberdade sexual. Às vezes ela é obrigada a tomar, correndo N riscos dessa carga hormonal, porque o marido tem medo da cirurgia pelo grande tabu ou crença da impotência. É isso mesmo. Eles sempre, os próprios médicos, eles falam. É igual agora a questão do homem ter problema na próstata, e no outro dia um senhor que deve estar com quase 70 anos perguntando para o médico se ele ia ficar impotente. Eu achei até engraçado. Digo, o que que vai fazer de diferença na vida dele só na cabeça? Porque não sei se vai ter tanta diferença assim, né? Na masculinidade dele ter ou não os hormônios funcionando. Então, é muito engraçado essa parte cultural, né? Nós temos o curso Relações Mundiais, que fala muito dos preconceitos, das questões de medo, etc., mas porque justamente isso está vindo. Parece que agora aflorou toda essa parte do DNA, toda essa parte cultural, está tudo aflorado, né? Então, é uma coisa bem interessante. Agora, como nós estamos chegando ao fim, eu só quero lembrar o seguinte, quem estiver nos assistindo, que esse final de semana vai ter o DNA Básico com a Viviane Marinato, e amanhã ela vai dar uma vivência gratuita com o Theta Healing. Então, quem tiver interesse, entra na página www.vivianemarinato.com e se inscreve, porque precisa se inscrever para participar dessa vivência do Theta Healing. E teve uma amiga que falou aqui antes, ô Sueli, que é marcha olímpica, aquela corrida que você estava comentando antes. Ah, que bom que ela esclareceu. Eu acho barata aquela marcha, porque eles têm que botar a perna da frente sempre reta, e aí faz aquele movimento engraçado, né? Porque vai um balancinho e tem, olha, eles puseram 8 juízes. E se a pessoa tiver 3 juízes que marque a penalidade, a pessoa é desqualificada. Então, esse negócio não é mole, não. Né? Aquela dancinha não é brinquedo. É pedir para escrever. Eu não estou vendo, eu não sei se tem alguma pergunta aí para ser respondida por nós, porque lá no pontinho de interrogação não puseram. Não, acho que não passou nada batido por aqui, não, de pergunta que eu lembre. Então, gente, olha, eu vou agradecendo a presença de vocês, adorei bater o papo com vocês, espero que muitas pessoas aproveitem, reflitam sobre os conceitos de paternidade, maternidade, de criança ter ou não ter esse manual e que ela vai formando o manual junto com a mamãe, com o papai, com as figuras adultas com as quais ela convive, né? Vou repetir que tem nesse final de semana o DNA Básico com a Viviane Marinato e que pode se inscrever. Veja no meu direct que eu coloco onde você se inscrever, se você tiver interesse em participar dessa vivência gratuita com a Viviane Marinato. Então, gente, gratidão profunda para vocês, podem se despedir, por favor. Gratidão pelo convite, paz e luz, sempre à disposição, com muito amor e carinho, para o que precisar. A Viviane parece que saiu. Não, eu voltei, estou me escutando. Pode fazer, tá despedida. É, deu um tilt aqui. Foi ótimo, espero que a gente volte a se falar e trocar ideia, porque é um assunto que uma coisa puxa a outra, é muito bacana essa troca, né? E quero muito agradecer a todos. E foi ótimo, beijo.
E que as pessoas aqui presentes deixem assuntos que elas gostariam, que aí nós podemos entrar e bater um papo amigo com elas também, né? Podem trazer as dúvidas, tudo direitinho. Gente, gratidão a todos, até a próxima segunda-feira. Amanhã tem nova aula no Sueli Rocha Frequência Teta e uma excelente semana para vocês todos. Gratidão, meninas. A Vivi chegou aqui correndo de uma viagem. Verdade. Beijo. Tchau. Beijo. Tchau, tchau. Tchau.